hoje o nosso convidado é o professor e técnico de judô, Roberto Fialho, que já formou muitos judocas em Campina Grande. Inclusive, foi técnico da paraibana Edinanci Fernandes. Roberto, seja bem-vindo ao programa e vamos falar um pouco aí da sua carreira, há quanto tempo trabalha no judô. Boa tarde. Boa tarde a todos que fazem o programa Super Esporte. É uma grande satisfação estar aqui, principalmente pensando por você, que foi atleta de judô também, da minha época. Foi bom atleta, hein? Foi, né? E falar de esporte para mim é uma grande alegria, entendeu? Faz mais de 4 anos que eu pratico judô, a vida toda é dedicada a esse esporte. E hoje eu me destaco mais na formação de atletas. Como você começou a sua carreira como atleta e também fala aí de alguns títulos conquistados ao longo dessa carreira? Eu tive participação, principalmente a gente começou a competir mais na época, a gente não tinha essa oportunidade que os atletas hoje têm. Eu competi mais na época de universidade. Eu fui atleta da Universidade Federal e atleta da Universidade Estadual, onde lá eu fiz o curso de Educação Física e o curso de Administração e disputava e representava essas entidades. Você, na realidade, é professor. E existe uma diferença entre professor e instrutor de judô? É, o professor é aquele que ele é qualificado e habilitado, tem a carteira do CREF e pode ensinar em qualquer local o judô. E o instrutor é aquele que ajuda o professor. Se fosse no futebol, era um auxiliar técnico. Seria exatamente. Um auxiliar técnico. Como você analisa o judô? O judô, que é um dos destaques de esporte aí, está em ascensão e sempre revelando grandes atletas. Cite aí como é que está aqui na Paraíba, em Campina Grande, especificamente, a questão do judô e alguns atletas que são destaques aqui na Paraíba. Exatamente. O judô é uma grande potência no mundo inteiro, o prático judô. E o nível do judô brasileiro está assim entre o esporte olímpico, eu acho, o mais bem estruturado hoje. Porque a quantidade de atleta é muito grande, a estrutura é muito bem feita, tá certo? Agora, aqui na Paraíba, tem atleta na seleção brasileira, tem atletas novos que estão querendo chegar lá, e a gente, o trabalho que está fazendo, mesmo sem aquele apoio, sem patrocínio, a gente está conseguindo trazer medalhas. Que é um tema recorrente aqui, quando a gente bate papo, quando a gente conversa com a questão do esporte amador. Então, tem novamente o problema da falta de apoio. Exatamente. Nós estamos mandando 3 atletas para o Espírito Santo, para a seletiva nacional. Esses atletas, entre eles tem campeão brasileiro e vice-campeão brasileiro. E eles têm chance de entrar na seleção brasileira agora para ser aqueles atletas para a próxima Olimpíada aqui, né? Mas a gente não tem esse apoio. O apoio hoje que a gente tem é o SESI, juntamente com a Fundação Fialho. A gente tem um trabalho, mas é um trabalho mais voltado à formação de base. E esse trabalho é muito bem feito lá. E a gente está assim, brigando e vendo se consegue fazer um trabalho mais de trabalho de rendimento, colocar lá no SESI rendimento. Mas os atletas, mesmo com esse trabalho, a gente está conseguindo as medalhas a nível nacional. Fala um pouco aí sobre um atleta que recentemente conquistou uma medalha de bronze numa competição de grande porte. A atleta é Roberta Formiga. Olha aí a foto, inclusive, ela com a bandeira da Paraíba. Ela não foi campeã, acho que o Arthur errou na semifinal, que ela ganhou para a menina e eles não marcaram o tempo para sair comigo. E ela foi prejudicada. Ela conseguiu ganhar todas as lutas de Ipon. Foi o melhor dia de competição que eu vi essa atleta lutando. Quer dizer, é um grande potencial que a gente tem aqui em Campina Grande. Já que nós estamos falando em grandes atletas aqui da Paraíba, você foi o técnico que iniciou a carreira de Edinanci Fernandes e foi, inclusive, o técnico de Edinanci. Fala um pouco mais aí sobre a carreira dessa grande profissional. A Edinanci é um atleta fenomenal, né? Uma pessoa que merece todo o apoio. É, infelizmente, na época que eu treinava Edinanci, a gente, como hoje, não tem apoio, né? E o pior não é não ter apoio. O pessoal não acreditar no trabalho, não acreditar que um atleta daqui pode chegar no Olimpíada, como ela chegou. Ela chegou e eu tenho certeza que outros atletas também vão conseguir chegar onde ela chegou. Quer dizer, olha aí, a gente está vendo também imagens de Edinanci em mais um resultado positivo, em mais uma vitória. Quer dizer que nós temos atletas com esse grande potencial que, infelizmente, exatamente, por falta de um apoio, de uma estrutura melhor, a gente está desperdiçando talentos. Desperdiçando. A gente tem que fazer aqui e levar para fora para que eles não parem, né? E a Edinanci, ela é o exemplo do assim, o judô feminino hoje. A gente tem que agradecer muito a Edinanci, porque antes da Edinanci tinha uma história.
O judô feminino a gente não ganhava nada. Hoje, depois de Edna Sil, o judô feminino é uma das maiores potências do mundo, é o judô feminino do Brasil. Como está a Edna Sil hoje? A Edna Sil, eu não tenho muito contato com ela. Ela estava na Marinha, estava treinando. Esse ano ela foi campeã brasileira. Então ela ainda está. É, ela competindo. Disputa ainda. Mas a Edna Sil, ela dedicou mais, é o que eu estava sabendo, aos estudos. Ela tem que estudar. Ninguém pode ser atleta sem estudar, né? A estudar e trabalhar também, né? Ô, Fialho, você também trabalha muito com crianças e tem, inclusive, um projeto de inclusão com judocas deficientes visuais. Um bom trabalho importante também aí para a sociedade. Esse trabalho eu comecei no Instituto dos Cegos. Era um trabalho, um projeto que vinha do COB, entendeu? Inclusive, a gente até o ano passado conseguiu medalhas no campeonato. Eles estão indo esse ano para São Paulo. Eu não estou mais dando aula. Está mostrando, inclusive, aí. Mas ele tem uns que ainda continuam comigo na academia, que eu não... Eles são atletas, eu estou treinando. Aí continuam treinando, continuam realizando esse trabalho. Esse trabalho. Não é? Fala um pouco aí das últimas competições que você disputou, que você participou como atleta, e também sobre as revelações de novos judocas aqui em Campina Grande. Bem, eu não participei muito em competição, não. Eu participei em 2001 de um campeonato mundial de jiu-jitsu e campeão. Participei esse ano do marcha, né, dos coroa. E não consegui, quer dizer, fui terceiro, mas não consegui o êxito, que era voltar a ser campeão. Mas no próximo ano eu vou voltar a treinar e espero ganhar a medalha também. E a revelação de atletas, o que é que o judô de Campina Grande, o que é que o judô da Paraíba pode esperar, já que nós vamos aí sediar umas Olimpíadas? Bem, eu tenho três atletas que eu estou mandando agora para Vitória do Espírito Santo. Tem dois desses atletas que eles, assim, é uma espécie de fenômeno do judô da Paraíba, porque eles treinam todos os dias, são muito dedicados, e inclusive um já foi campeão brasileiro, o outro foi duas vezes vice-campeão brasileiro, e esse ano ele foi terceiro. Quer dizer, eles estão entre os melhores judocas do Brasil, né? Se tiver apoio, se não parar, eles com certeza poderá fazer parte da equipe que vai representar o Brasil na próxima Olimpíada aqui. Na sua opinião, vamos conseguir muitas medalhas aí nas Olimpíadas através do judô? Com certeza. O judô brasileiro, onde ele for, aqui no mundo, ele vai conseguir medalha, porque ele está entre os melhores. Os melhores até do mundo estão aqui no Brasil. Roberto Fialho, foi muito bom tê-lo aqui no programa, foi muito bom o papo aqui, a gente saber um pouco mais sobre esse grande esporte nacional que é o judô. E assim nós vamos ficando por aqui. O Sobre Esporte está terminando. Vem aí a Patrulha da Cidade com José Cláudio. Para você, uma excelente tarde e a gente volta amanhã aqui na TV Borborema, a TV que tem a cara de Campinas.